Repórter Nacional. Informação com a credibilidade da Rádio Nacional. Repórter Nacional. 7:30 pelo horário de Brasília. Olá, bom dia. Que bom ter você aqui com a gente em mais uma edição do Repórter Nacional. Hoje, quarta-feira, 5 de maio de 2021. Eu sou Miguelzinho Martins e estou na companhia de Monique Castilho. Bom dia, Monique. Bom dia, Miguelzinho. Bom dia a todos os ouvintes e telespectadores que nos acompanham aqui na Rádio Nacional e também na TV Brasil. Pelos próximos 25 minutos, vocês vão ouvir e ver as principais informações do Brasil e do mundo. E o convite sempre aberto, na verdade, Monique, para você também nos acompanhar no YouTube, em Rádio Nacional BR e nos aplicativos da EBC para celular. E você vai conferir aqui no Repórter Nacional. Após o depoimento de Mandetta na CPI da pandemia, parlamentares ouvem hoje o ex-ministro da Saúde, Nelson Teich. Presidente da Câmara extingue comissão mista no Congresso sobre reforma tributária. Ministro das Comunicações assina portaria que cria programa Digitaliza Brasil. Ator Paulo Gustavo morre vítima de complicações da Covid. E hoje é o dia dela, a nossa língua portuguesa. CPI da pandemia. Continuam os depoimentos. Hoje é a vez do ministro Nelson Teich. Depoimento que começa logo mais. É, e a gente está com a Maíra Heine na linha, ela que acompanha essa CPI desde os primeiros passos. Maíra, bom dia. O depoimento era para ter ocorrido ontem, não é isso? Exatamente, Miguelzinho. Bom dia para você, bom dia a todos. Ontem estavam marcados os depoimentos dos ex-ministros da Saúde, Henrique Mandetta, que começou a responder as perguntas no final da manhã, e também do Nelson Teich, que seria à tarde, mas acabou sendo adiado aí, porque o depoimento de Mandetta se prolongou, foram muitas perguntas direcionadas ao primeiro depoente da CPI. Bom, mas esse remanejamento também só foi possível porque para hoje estava agendada a fala do ex-ministro Eduardo Pazuello, mas ele informou ter se encontrado recentemente com pessoas com exame positivo para Covid-19. Então ele deve ser ouvido somente daqui a 15 dias presencialmente. Alguns senadores chegaram a pensar na possibilidade de Pazuello ser ouvido remotamente, mas o presidente da comissão, Omar Aziz, negou esse pedido. Com isso, Nelson Teich segue hoje com a agenda de oitivas. Ele que ficou na pasta da saúde por menos de um mês, né? Entre 17 de abril e 15 de maio do ano passado, ele assumiu após a saída de Mandetta, mas logo depois foi substituído por Pazuello. Para amanhã, já estão agendadas as falas do atual ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, e do presidente da Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Antônio Barra Torres. Então é isso, daqui a pouco, às 10 horas, a gente começa a ouvir o segundo convocado, né, da CPI da pandemia, Nelson Teich, e as informações mais detalhadas, todos podem conferir aí ao meio-dia no Repórter Nacional. Eu volto com vocês aí no estúdio. Tá combinado. Obrigado, Maíra. É, e como a Maíra falou, o primeiro depoimento ontem foi de Luiz Henrique Mandetta, né? E logo na sequência, o relator da CPI, o senador Renan Calheiros, e o vice-presidente da comissão, Randolph Rodrigues, fizeram um balanço desse início de trabalho. E o Vitor Ribeiro acompanhou. Após o depoimento do ex-ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, o relator da CPI da Covid no Senado, Renan Calheiros, do MDB de Alagoas, e o vice-presidente da comissão, Randolph Rodrigues, da Rede do Amapá, fizeram um balanço do primeiro depoimento à comissão. Renan avaliou que as declarações do ex-ministro, nessa terça-feira, superaram as expectativas dele. Eu acho que o ministro fez um depoimento consequente, produtivo, além da expectativa, recheado de informações, de números, de testemunhos. Ou seja, a sua presença nessa comissão parlamentar de inquérito vai ajudar muito para que nós possamos aprofundar toda a investigação. O relator Renan Calheiros espera que o depoimento de Nelson Teich também contenha muitas informações. O vice-presidente da CPI, Randolph Rodrigues, informou que, após o depoimento de Nelson Teich, os integrantes da comissão vão fazer uma reunião administrativa para votar requerimentos. O objetivo é convidar a depor mais integrantes do governo, como o ex-secretário de comunicação Fábio Weingarten e os representantes das vacinas negociadas no Brasil. É inevitável apreciar o requerimento de convocação do senhor Fábio Weingarten, que já estava antecipado pelo próprio relator.
da convocação dos imunizantes, diferentes imunizantes, e acredito que estão aí também os requerimentos do ministro da Justiça, e acredito que torna-se urgente aí uma avaliação minha, essa parte, a apreciação do requerimento de convocação do ministro Paulo Guedes. A ideia de ouvir o ministro da Economia, Paulo Guedes, surgiu nessa terça-feira, durante o depoimento de Luiz Henrique Mandetta. Isso porque o ex-ministro da Saúde declarou que nem sempre as orientações das áreas de Economia e Saúde iam no mesmo sentido. Mas o senador Randolfe Rodrigues avalia que esse requerimento para ouvir Guedes deve ser discutido na CPI em uma outra reunião. Da Rádio Nacional em Brasília, Vitor Ribeiro. Repórter Nacional. E ontem, Monique, foi um dia em que a comédia aqui no Brasil perdeu a graça. É, Miguelzinho, perdemos para a Covid um dos nossos grandes atores e, sem dúvida, um artista na arte de fazer rir. O ator Paulo Gustavo. Agora, ao vivo com a gente, a Cristiane Ribeiro traz as informações. Bom dia, Cristiane. Bom dia, Monique. Bom dia também aos nossos ouvintes. Depois de 53 dias internado no CTI do Hospital Copastar, em Copacabana, aqui no Rio, lutando contra a Covid-19, o ator Paulo Gustavo, de 42 anos, morreu na noite de terça-feira. Durante a tarde, a família divulgou uma nota classificando o quadro clínico do ator como irreversível. Segundo a nota, desde o último domingo, o quadro do ator vinha se deteriorando. A causa da morte foi embolia pulmonar por complicações da Covid. Na mesma nota, a família do ator agradece o carinho dos fãs e admiradores e pede orações a Paulo Gustavo e as demais pessoas acometidas pela Covid-19. O ator nasceu em Niterói, no Rio de Janeiro, e iniciou a carreira em 2006, quando foi indicado ao Prêmio Shell no ano de estreia de Minha Mãe é uma Peça, uma comédia montada por ele para o teatro e que o consagrou nacionalmente quando foi adaptada para o cinema. Na personagem Dona Irminha, Paulo Gustavo homenageia sua própria mãe, Bea Lúcia, em uma interpretação que conquistou a identificação do público. Em 15 anos de carreira, Paulo Gustavo fez 5 peças de destaque para o teatro e também atuou na TV com 5 programas no canal Multishow. A Prefeitura de Niterói decretou luto oficial de 3 dias. O velório será no Teatro Municipal do Rio somente para a família. E ainda não há informações sobre onde e quando vai ser o sepultamento. Ao vivo da Rádio Nacional no Rio de Janeiro, Cristiane Ribeiro. Obrigada, Cristiane. E logo após essa notícia, o presidente Jair Bolsonaro foi às redes sociais lamentar o ocorrido. Pelo Twitter, ele lembrou do talento e carisma de Paulo Gustavo e pediu que Deus conforte familiares, amigos e também todas as vítimas da Covid. Repórter Nacional. E agora vamos aos estúdios da Rádio França Internacional em Paris. Quem está na linha pronta para passar os destaques de hoje é Daniela Franco. Bonjour, Daniela. Bonjour, Miguelzinho. Bonjour, Monique. Bom dia a todos os ouvintes do Repórter Nacional. É, Miguelzinho, a França registra uma leve melhora na situação sanitária. Na semana passada, foram contabilizados cerca de 28 mil casos de Covid-19 por dia, contra 36 mil na semana anterior. E diante desses números, o país se prepara então para o relaxamento das principais restrições a partir de 19 de maio. Mas a situação nos hospitais está longe de ser otimista, com quase 30 mil pessoas internadas, mais de 5.500 em estado grave. O governo francês recebe críticas por ainda não ter aberto a vacinação a todos. Desde a semana passada, pessoas com doenças crônicas podem se vacinar, mas sem a necessidade de comprovação, muita gente vem furando a fila. Pouco mais de 24% dos franceses receberam ao menos uma dose da vacina anti-Covid e a previsão é que a vacinação seja aberta a todos os que quiserem a partir de 15 de junho. Da França, vamos até a Colômbia. O país é palco hoje do 8º dia consecutivo de protestos contra o projeto de reforma tributária, que, devido à pressão popular, foi retirado no fim de semana. No entanto, a população exige agora a renúncia do presidente Iván Duque. Além disso, os colombianos também querem o cancelamento da reforma da saúde, que prevê privatizações no setor e limita o acesso a tratamentos nessa época em que o país luta contra a Covid-19. A população
também exige uma reforma da polícia, acusada de abuso de violência durante os protestos. Pelo menos 31 pessoas morreram e cerca de 1.500 ficaram feridas nessas manifestações de massa na Colômbia. São esses os nossos destaques nesta quarta-feira, Miguelzinho e Monique. Ao vivo da Rádio França Internacional em Paris, Daniela Franco para o Repórter Nacional. Obrigado, Daniela. E enquanto no Senado todas as atenções estavam voltadas para a CPI da pandemia, o parecer da reforma tributária era lido na Comissão Especial Mista do Congresso. Mas olha só, Monique, logo depois que o texto foi entregue, o presidente da Câmara, Arthur Lira, decidiu extinguir a comissão da reforma e aí o relator acabou perdendo a validade. Quem explica pra gente é a repórter Cariane Costa. Pouco tempo depois de finalizada a leitura do parecer sobre a reforma tributária, o presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, anunciou que a Comissão Especial Mista da Reforma foi extinta e o relatório do deputado federal Agnaldo Ribeiro, do PP, não tem validade. A comissão foi criada há mais de um ano e a reforma tributária é uma das prioridades do governo. Lira argumentou que a comissão especial extrapolou o prazo de sessões e disse que tomou a decisão por força do regimento interno. Baseada justamente no parecer técnico. Até pela extrema delicadeza do tema, tudo tem que ser feito desde o início, absolutamente dentro da anedótica da lei e do regimento, para evitar qualquer tipo de contestação judicial futura. Contrariando a expectativa do governo e do presidente da Câmara, o relator Agnaldo Ribeiro unificou 5 impostos em um só e passaria a ser chamado IBS, Imposto sobre Bens e Serviços. De acordo com a proposta do relator, os impostos que deixariam de existir são PIS, COFINS e IPI no âmbito federal, ICMS, que é estadual, e ISS, Imposto sobre Serviços de Natureza Municipal. O governo e líderes partidários da base defendiam um fatiamento da proposta, onde, neste primeiro momento, seriam unificados apenas tributos federais. Por se tratar de uma comissão mista, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, é quem tem a palavra final. Da Rádio Nacional em Brasília, Cariane Costa. Especial Conecta. Estamos na Semana das Comunicações. A gente sabe que a nossa Rádio Nacional é histórica e mais do que isso. Ela leva informação aos lugares mais escondidos do país, onde nenhum outro veículo pode chegar. E não é de hoje que isso acontece, viu? A Rádio Nacional da Amazônia, por exemplo, está há mais de 4 décadas, levando até o ouvinte, que pode ser o ribeirinho ou o morador da cidade, o que acontece no mundo. E quem conta pra gente é Maíra Heinen. Rádio Nacional AM do Rio de Janeiro, Nacional AM de Brasília, Nacional da Amazônia, do Alto Solimões e Rádio Nacional FM de Brasília. A empresa Brasil de Comunicação consegue chegar com essas emissoras nos 4 cantos do país, onde muitas outras não alcançam. Nas áreas rurais, ribeirinhas e na fronteira com outros países, muitas vezes sem energia elétrica, vários radinhos à pilha estão sintonizados na Nacional da Amazônia, que transmite em ondas curtas, com cobertura de mais de metade do território nacional e atinge potencialmente 60 milhões de habitantes. Esse é o caso de Rosângela, ouvinte da Nacional, moradora da zona rural de Boca do Acre, no Amazonas. Eu moro na colônia, 100 quilômetros daqui da Boca do Acre, lá ainda não tem energia, só o companheiro nosso é o Radinho, a Rádio Nacional, é a nossa companhia todos os dias. Na emissora há 13 anos, a apresentadora Juliana Maia se diz honrada em trabalhar na Nacional, principalmente por seu alcance com informações de qualidade. Para mim, atuar como comunicadora da Rádio Nacional da Amazônia é, além de uma alegria muito grande, é uma honra enorme, porque eu sei da história dessa emissora e eu sei como ela chega até os corações de pessoas que vivem em realidades muito diversas. A Rádio Nacional da Amazônia foi inaugurada em 1º de setembro de 1977. Desde então, a emissora tem buscado sempre se adequar às
novas tecnologias. A aproximação com os ouvintes, antes feita por meio de cartas e telefonemas, agora é por troca de mensagens de WhatsApp e e-mails, uma relação mais rápida e dinâmica. O acesso ao conteúdo da rádio por aplicativos e pelo site radios.ebc.com.br também permite que ouvintes sem a tecnologia das ondas curtas tenham acesso a programas como Ponto de Encontro, que se tornou um símbolo da Nacional, um espaço para os ouvintes mandarem seus recados e mensagens, se conectando com todo o país. Com a sonoplastia de José Maria Pardal, da Rádio Nacional em Brasília, Maíra Heinen. E você sabia? A televisão digital, que oferece melhor qualidade de imagem e de som, já está instalada em 75% das cidades do país. Mas ainda faltam os pequenos municípios se modernizarem. O governo federal já tem data para acabar com o sinal antigo de TV. O sistema analógico será totalmente extinto no fim de 2023. Vem aí o programa Digitaliza Brasil. Gésio Passos é quem conta pra gente. Até o final de 2023, o sinal da TV analógica vai ser trocado pelo digital em todas as cidades do país. Segundo o ministro Fábio Faria, cerca de 75% da população já tem acesso à TV digital, enquanto mais de 3 mil pequenos municípios ainda não têm o acesso. O ministro afirma que agora os recursos serão investidos no interior. A meta agora é encerrar as transmissões analógicas. O Digitaliza Brasil, também o desligamento ocorrerá em 31/12/2023. O governo federal vai apoiar financeiramente a digitalização de cidades que só têm um sinal de TV, com distribuição de kits de recepção e a infraestrutura para cerca de 1.600 municípios, além de liberação de outorga digital sem burocracia. Haverá ainda recursos para compra de receptores digitais para beneficiários do Bolsa Família. Outra novidade publicada em portaria é a obrigatoriedade dos fabricantes de celulares ativarem a função rádio FM nos aparelhos. O presidente da ABERT, Associação Brasileira de Emissoras de Rádio e Televisão, Fábio Lara Rezende, reforçou que as emissoras defendem essa proposta desde 2014 para ampliar o acesso ao rádio. Oferecer ao ouvinte a possibilidade de acompanhar a programação das emissoras de rádios brasileiras na palma da mão, recebendo informação, cultura, serviço e entretenimento de forma gratuita, sem a necessidade de usar do pacote de dados em localidades remotas ou com déficit de sinal e sem qualquer custo extra aos consumidores, é um caminho que se abre para as inovações tecnológicas que terão grande impacto na radiodifusão. O governo ainda anunciou parcerias para um novo padrão para a TV digital, a chamada TV 3.0. A próxima etapa para a pesquisa desse novo modelo vai ocorrer até 2023. Da Rádio Nacional em Brasília, Gésio Passos. Olha que curioso, o português é uma das línguas mais faladas do mundo. Verdade. Falada não só aqui em Portugal, não, como muita gente pensa. É, a nossa língua é um idioma também de Cabo Verde, Moçambique, Angola e tantos outros. E ela tem até um dia internacional. Beatriz Albuquerque. Meu nome é Cláudio, nasci na cidade dos Mosteiros, em Cabo Verde, e falo português. Eu sou a Cici, sou de Angola, de Luanda, e falo português. Eu sou o Pedro, vivo no Porto, em Portugal, e falo português. Eu sou o Santiago, eu sou de Belo Horizonte, Minas Gerais, falo português. Muitos sotaques, muitas culturas, muitas nacionalidades. A nossa língua é assim, e justamente por ser tão rica, merece um dia para celebrar toda essa diversidade. 5 de maio, Dia Internacional da Língua Portuguesa. Essa data comemorativa foi instituída em 2006 pela Unesco. O português é falado em 9 países, é a língua mais usada no Hemisfério Sul e o idioma oficial de 265 milhões de pessoas. E para entender um pouco da história do nosso idioma, precisamos voltar lá ao Império Romano, onde o latim era a língua oficial. A partir daí, passou a se disseminar pelo mundo. Quando foi oficializada como a língua de Portugal, o português passou a ser falado também nas colônias do país. E foi assim que chegou ao Brasil. Depois disso, várias línguas indígenas do nosso território perderam força e muitas desapareceram. Mas ainda assim deixaram sua marca na língua que falamos hoje. 80% das palavras que nomeiam as plantas e bichos brasileiros são oriundas do Tupinambá, da tribo Tupi-Guarani.
A documentarista Isa Grispon explica que a língua portuguesa é uma grande miscigenação de culturas de muitos locais, com influências indígenas, africanas e latinas. Ela conta que toda essa mistura ajudou a formar a nossa música, o nosso cinema e a nossa literatura. Dessa língua, que é uma língua mestiça, feita de muitas línguas ricas, é que surge o samba, Machado de Assis, Guimarães Rosa, Chico Buarque, Caetano Veloso, Chacrinha, o rap, o funk e muitas outras manifestações da cultura brasileira. Aqui no Brasil, para homenagear o nosso idioma, temos o Museu da Língua Portuguesa, fundado em 2006, em São Paulo, que é a cidade com a maior população de falantes de português do mundo. E nessa semana comemorativa, muitas atividades para homenagear a nossa língua. Marília Bona, diretora técnica do museu, conta um pouquinho dessa programação. Uma frente é uma frente de visitação presencial, a exposição temporária, língua solta. E a outra frente é uma frente de programação digital, em que a gente vai ter muitas mesas, são mais de 23 convidados, internacionais, nacionais, de grande destaque. Para saber toda a programação, basta acessar na internet museudalinguaportuguesa.org.br. Da Rádio Nacional em Brasília, Beatriz Albuquerque. Repórter Nacional. A Polícia Federal amanheceu nas ruas em 4 estados e no Distrito Federal. É a Operação Background. Isso, é um esquema de fraude tributária, viu, Monique? Eles usavam laranjas para desviar patrimônio de empresas e eliminar tributos e direitos trabalhistas de centenas de empregados. Os prejuízos aos cofres públicos e aos trabalhadores chegou a 8 bilhões e 600 milhões de reais. É, mais tarde vai ter uma coletiva de imprensa e a gente vai acompanhar e trazer todos os detalhes aqui na programação e também nos nossos jornais. Acompanhe. A deputada federal Flor de Lis e mais 9 acusados pela morte do pastor Anderson do Carmo, em junho de 2019, vão enfrentar o júri popular. A decisão é do terceiro tribunal do júri de Niterói. Ela foi denunciada como mandante do crime e, por isso, responde por homicídio triplamente qualificado, tentativa de homicídio, uso de documento falso e associação criminosa armada. É, e um detalhe, como ela tem imunidade parlamentar por ser deputada, só pode ser presa em flagrante por crime inafiançável. Ela cumpre medidas cautelares, monitorada por tornozeleira eletrônica. E ainda sobre justiça, vamos falar do caso Henri. É que o vereador Luiz Ramos Filho, do PMN, vai ser o relator do processo de cassação contra o vereador Doutor Jairinho, sem partido, no Conselho de Ética e Decoro Parlamentar da Câmara Municipal do Rio de Janeiro. De acordo com Luiz Ramos Filho, o processo vai ser rápido, mas respeitando todos os ritos definidos no regimento interno da casa. Esportes. E quem chega é Bruno Mendes. E vamos falar dos principais resultados nesta terça-feira. Copa Libertadores da América, o Atlético goleou o Cerro Porteño do Paraguai por 4-0. O Santos também goleou o The Strongest da Bolívia por 5-0. Na Argentina, o Palmeiras venceu o Defensa e Justiça por 2-1. E no Equador, o Flamengo bateu a equipe do LDU Quito por 3-2. Copa Sul-Americana, o Bahia empatou com o Independente da Argentina em 2-2. Já o Atlético Paranaense foi até o Peru e perdeu para o Melgar por 1-0. Pelo Campeonato Goiano, semifinal, o Grêmio Anápolis venceu o Atlético por 1-0. Liga dos Campeões da Europa, o Manchester City venceu mais uma vez o Paris Saint-Germain, dessa vez por 2-0, e está na final da competição. Nesta quarta-feira, a bola rola para outra semifinal entre Chelsea e Real Madrid. Taça Libertadores da América, 2 brasileiros em campo. Às 19h tem São Paulo e Racing na Argentina. E o Internacional, às 21h, recebe o Olímpia do Paraguai. Pela Copa Sul-Americana, também tem 2 brasileiros em campo. Às 19h, tem Bolívar e Ceará na Bolívia. E em Bragança Paulista, às 21h, o Bragantino recebe a equipe do Talleres da Argentina. E para fechar, Campeonato Paulista tem derby, 21h. Jogam Ponte Preta e Guarani. Da Rádio Nacional em Brasília, Bruno Mendes. E olha que legal, vamos falar do Prêmio Laureus. O campeão paralímpico Daniel Dias foi anunciado como novo membro da Academia Laureus, formada por ídolos do esporte que atuam na promoção de ações da entidade junto aos jovens e que votam na eleição dos melhores do ano. O nadador assume o posto após a Paralimpíada de Tóquio, quando se aposenta das piscinas.
7:54 e a gente fica por aqui. É, e nos vemos amanhã, 7:30 aqui no Repórter Nacional. Continue com a gente, tem muita programação na Rádio Nacional, muito jornalismo e música, e na TV Brasil você acompanha agora o Brasil em Dia. Tchau, tchau. Tchau. Repórter Nacional. Informação com a credibilidade da Rádio Nacional.